Vamos lá, galera, Ifante aqui. E nesse vídeo, depois de muitos pedidos, sem dúvida o vídeo mais pedido aqui do canal, finalmente eu vou estar trazendo OTAN versus BRICS. Nós sabemos que o BRICS não é uma aliança militar, né, diferente da OTAN, mas nessa simulação aqui o BRICS vai ser sim uma aliança militar, tá? E eles vão estar enfrentando diretamente a OTAN. Pessoal, uma possível batalha entre BRICS e OTAN seria uma batalha mundial, né? Então, não, simplesmente não tem como colocar todos os aviões do BRICS, todos os aviões da OTAN, todos os meios de superfície da OTAN, todos os navios do BRICS, né? Tudo num cenário e botar eles para lutar, porque simplesmente não tem como, né? É muita, muita, muita gente. E nesse vídeo aqui eu vou dar uma resumida, tá? Eu vou fazer um strike group contra outro strike group, tá? O strike group da OTAN com 13 embarcações contra um strike group do BRICS com 13 embarcações também, né? Para deixar bem justo, não vou colocar submarino, né? E vocês vão dizer: "Ah, então vai tirar grande vantagem da OTAN, mano." China, Índia e Rússia, né? O que vocês acham disso? Eles têm submarino pra caramba também, né? E os russos conseguem lançar o míssil P-800 do submarino, né? Que é simplesmente um dos mísseis mais indecentes que existem, né? O míssil antinavio, tá? Então, não me venham dizer que eu vou tirar uma grande vantagem da OTAN tirando submarinos, né? Porque o BRICS também tem muitos submarinos, né? Então vamos lá, pessoal, sem delongas. Os efetivos do BRICS vão ser 10 destroyers chineses da classe Type 52C, o monstro do Mar do Norte, o cruzador de batalha nuclear russo Pyotr Velikiy, tá? Não sei se é assim que se fala, mas vai sair assim mesmo. Dois cruzadores da classe Slava, tá? A mesma classe do Moscou, que foi afundado lá no Mar Negro, tá? A Rússia tem três desses, o do Mar Negro foi afundado, mas sobrou o do Pacífico e o do Mar do Norte, né? A China entrando com os destroyers e a Rússia entrando com os cruzadores, né? Inclusive um cruzador de batalha, né? O maior cruzador do mundo. E das aeronaves do BRICS, a Rússia vai lançar 20 Sukhoi Su-57 Fallow, tá? O caça de quinta geração da Rússia. Esse caça vai estar armado com quatro mísseis R-77, míssil guiado por radar, tá? Um míssil de radar ativo, além do alcance visual. E também, é claro, né, da parte do Brasil, 20 caças F-39 Gripen, tá? Caça de quarta geração, mas talvez o melhor caça de quarta geração do mundo, né? Cada caça vai estar equipado com quatro mísseis Meteor e dois mísseis Iris-T. E a China também vai estar entrando com um avião de alerta e controle, tá? O AWACS KJ-2000, tá? Chinês. Então esses são os efetivos do BRICS. Vale fazer uma menção honrosa para o Sukhoi 30 MK1 da Índia, né? Equipado com o míssil BrahMos, tá? Esse míssil aqui nem preciso falar nada, né? Um dos melhores mísseis do mundo, um míssil muito poderoso, mas aqui no simulador ele tá bugado, tá? Não tá funcionando direito. Então eu não pude botar o Sukhoi 30 da Índia com o míssil BrahMos, né? Ele não vai poder estar aqui nessa simulação. E do lado da OTAN, seis destroyers Arleigh Burke, seis cruzadores Ticonderoga e um porta-aviões nuclear da classe Nimitz, o CVN-74 John C. Stennis, tá? Esse porta-aviões vai lançar 40 caças F-35B de decolagem vertical. Cada F-35 vai estar equipado com quatro mísseis AIM-120C, míssil Fox 3, guiado por radar ativo. Eu não vou estar usando mísseis nas asas, né, para não prejudicar o RCS do avião. Assim como o F-35, o Sukhoi Su-57 também não vai estar utilizando mísseis nas asas, tá? Então os mísseis vão estar dentro do compartimento de cargas interno desses caças, tá? E aqui está o E-2D, o avião de alerta e controle dos americanos. E antes que digam: "Ah, mas o porta-aviões pode levar até 90 F-35, manos." O BRICS também tem avião pra caramba, né? E se eu botar 90 avião de um lado, eu vou ter que botar 90 avião de outro lado, né? Então, vai começar a travar tudo, né? Vai estar muito avião no ar e, infelizmente, esse simulador não suporta tantos
objetos guerreando ao mesmo tempo, né? Então, 40 para cada lado, só para nós termos uma ideia, né, do poder da OTAN e do poder do BRICS numa batalha direta, né? Pessoal, aqui estão as principais características das embarcações e dos aviões, né? Eu não vou ler tudo porque vai ficar chato, vou ficar meia hora lendo isso aqui e eu acredito que vai deixar o vídeo chato, né? Então, quem quiser, pausa o vídeo e lê direitinho aí, né, para vocês terem uma ideia do que cada uma dessas incríveis embarcações e cada um desses incríveis aviões podem fazer. Então bora lá pro vídeo, pessoal. E começou, pessoal. Aqui os F-35B vão decolar na vertical. Esse porta-aviões vai lançar 40 F-35. Lá no lado tá as embarcações, né? Os destroyers e os cruzadores. Olha só, o F-35 decolando na vertical. Muito legal mesmo. Vamos acompanhar ele aqui. Olha a vantagem de ter um caça que decola na vertical, né? O porta-aviões simplesmente pode lançar um monte de caça em pouco tempo, né? Simplesmente é muito melhor que o meio convencional, né? Com catapulta ou até com a rampa, né? Que legal. Tá. Aqui tá o F-35, então. O AWACS já tá fazendo o papel dele aqui no ar, né? Só. O E-2. Muito legal mesmo, mas eu sei que vocês querem ver esse aqui, ó. Esse aqui que vocês querem, né, pessoal? Sukhoi 57. O caça de quinta geração da Rússia. Olha só. Olha, os mísseis dele, assim como o F-35, estão dentro do compartimento de cargas, né? Não fica exposto fora. Acompanhar a decolagem dele aqui. A câmera tá bugada. Aí, já ficou melhor. Dois motores Saturno. Acho que dá mais empuxo que o F-22, né? Não tenho certeza. Aí alguém me diz aí nos comentários, né, se esse motor é mais poderoso que o Saturno. E olha, é mais poderoso que o F-22, né? Vocês viram ali o detalhe dos motores? Só, pessoal. Vetorização 3D. Esse caça aqui no dogfight é um monstro, né? Assim como o F-22, ele também é. Só. Muito legal, né? Quebrou a barreira do som, pessoal. Só, pessoal, por que ele já quebrou a barreira do som? Porque ele já sabe do movimento inimigo, né? Por causa do avião de alerta e controle chinês. Ele já informou a posição dos inimigos para os Sukhoi 57 e para os Gripens. Só. E também, né, não podemos fazer pouco valor do nosso Gripen, né? Aqui ele até parece um caça pequeno, mas vocês vão ver que ele é fantástico, mesmo entre os grandes, né? Só o Gripen decolando. Legal, tudo. O melhor míssil de caça, né, ar-ar aqui
é o do Gripen, é o Meteor, tá ali, melhor que o R-77, melhor que a IM-120C dos americanos. Tá, vamos ver se já tá acontecendo alguma coisa. Não, os caças ainda estão distantes, olha só, pessoal. Os F-35 estão decolando também, né, ali, ó. 4, 8, 12, 16 F-35 já estão no ar. Só. F-35 também, ó, já tá toda. Pegando altitude, porque o E-2 Sentry dos americanos, o avião de controle e alerta deles, já informou a posição do Sukhoi 57. Olha só, pessoal. Nem preciso dizer, né? Lá. Muito forte esse caça, muito forte mesmo. Olha só, o grip também, olha só. Olha a velocidade do grip, hein? Gripen tá a 10 mil metros de altitude, indo para 11 mil, e a 1.122 km por hora, que tá o Sukhoi. O Sukhoi tá a 11 mil metros de altitude e a 1.104 km por hora. Esse caça joga sujo também, né, pessoal? Eu sempre achei o design dos caças da Sukhoi os mais bonitos de todos. O único caça bonito americano, na verdade, que eu acho é o F-22. O F-18 também, eu acho ele bonito. Mas os russos têm melhor gosto, né, que os americanos para design. Olha que legal. Ó, pessoal, eu faço várias capturas de tela. E eu posto lá no meu Discord. Quem quiser entrar no meu Discord para ver as capturas de tela, né, em alta definição, qualidade total, vou deixar o link aí na descrição. O F-35 já quebrou a barreira do som. Ó, pessoal. Eu acho que o primeiro a disparar vai ser o Gripen, hein? Vamos acompanhar o Gripen. Ó, lá embaixo, olha que legal as embarcações do BRICS lá embaixo. Ficar na câmera dele aqui, quando ele disparar o míssil, eu boto na tela do míssil. Ó, pessoal, disparou. Nossa, dois. Aqui o... Vamos ver a velocidade dele. Mano, 4.500 km por hora. Nossa. Nossa, mano, evaporou o F-35. Olha, mano, barreira de... Olha, pessoal, barreira de... Ah, o Gripen vai se dar mal. Ah, não tem como, né, pessoal? O F-35. Ó, uma barragem de mísseis de mísseis do Gripen. Ó, o Sukhoi. R-77. O Sukhoi desviou do míssil. Nossa, lá, será que vai pegar o F-35? Tá na cola dele, o outro míssil pegou ele. Nossa, pessoal. Ó o meteoro, pessoal. Nossa, matou. Tá aqui, o jogo cortou. Ó a barreira, pessoal. O meteoro viaja muito rápido. 5 mil quilômetros por hora, pessoal. Só. É insano. O meteoro é insano. Nossa, é F-35. Não sobrou nada dele. Vai, tá chegando o Gripen, hein? Olha só, o F-35 disparou no SU-57, vamos ver se pega. Olha lá, o Sukhoi. Errou! Nossa, mano! Sukhoi desviou. Olha o míssil. O R-77 do Sukhoi disparou no F-35. Nossa, destruiu o F-35. O flanker venceu essa. Olha o meteoro, pessoal, a velocidade. Muito rápido. Ó, o F-35 tá fugindo do R-77. Conseguiu. Nossa, pessoal. Ele conseguiu fugir do R-77, mas não conseguiu fugir do Meteor. Não, o Gripen levou também um míssil IM-120C do F-35.
Tá tentando desviar do RC-37. Nossa, levou. Nossa, um míssil acima da barreira do som. E o avião acima da barreira do som. Imagina a energia, né, desse impacto. Aí o meteoro evaporou o F-35. Não tem nem ejeto, não tem nem como ejetar. E se ejetar acima da velocidade do som, eu vi em algum lugar que o piloto sofre uma carga G de mais de 20, tá ligado? Então a probabilidade de morrer, mesmo ejetando, é muito alta. Ó, dispararam um AM-120 no Sukhoi. Ó, tá tentando desviar. Que legal, pessoal. É difícil tentar acompanhar tudo, né? Então me desculpa aí se eu não consegui acompanhar direito. Olha só, mais barragem de míssil meteoro do Gripen. Levou um RZ-37. Já era. Muito rápido. Mais um F-35 caiu. Será que finalmente vamos ver um Sukhoi levando na cara? Desviou do míssil de novo. Os pilotos russos estão muito bons, hein? Olha que bonito, pessoal. Muito legal essa imagem. Olha, tá usando o chefe, hein? Tá vindo míssil nele. Insano, insano. Olha, tá atrás do F-35. Será que vai usar o canhão? Olha, F-35 fugindo. Nossa, F-35 na dogfight. Acertou já, ó. O Sukhoi acertou ele com o canhão. No combate visual, o F-35 sofre muito. Ele não foi feito pra isso. Nossa, evaporado. Por algum míssil que lançaram dele. Olha o horizonte, pessoal. É uma batalha épica, né? De proporções absurdas. Só, mas ainda tem batalha, olha lá. O Stannis, né? O porta-aviões já lançou todos os F-35. Olha, tá fugindo dos mísseis, do RC-37. Apavorado. Nossa, olha só, pessoal. Vai pegar. Nossa, pegou. Nossa, RZ-37 russo. Evaporou o F-35. Olha só, o problema dos Gripen, pessoal, que eles não têm uma... Eles não conseguem ir muito longe, né? Sem o tanque de combustível. Ó, desviou do míssil de novo. E quando começa o combate, né, os caças, eles ejetam os tanques de combustível. Então a autonomia do Gripen fica muito baixa, né? Então a chance do Gripen é... O que o Gripen pode fazer, né, é a barreira de míssil meteoro. Depois tem que voltar, porque o combustível acaba. Diferente do Sukhoi, né, do SU-57, que não, nem tem... tanque de combustível pra botar nele, né? Ele tem uma grande autonomia. O F-35. Nossa, tomou um RC-37. Olha, mas mesmo assim os Gripen ainda estão disparando. Só esse aqui disparou dois mísseis. Olha lá que eu disse, ejetou o tanque de combustível. Vamos ver onde está indo esse meteoro. Mano, o meteoro é insano, olha só a velocidade. Quase 5.000 km/h. Mas não tem rumo. Provavelmente o alvo dele já foi destruído. Nossa! É se o 57 perseguindo, não é uma boa ideia. Lá.
com vetorização 3D, né? Empuxa com vetorização 3D. Faz muita curva e consegue ficar em baixa velocidade. Mano, é muito melhor, tá ligado? O Dogfight. Não tem nem o que dizer. Tá, pessoal, então aqui, vitória esmagadora do BRICS, né? O Su-57 e o Gripen deram um pau no F-35. E já deixe comentários se vocês acham que na vida real seria um pouco parecido com isso, né? O que vocês acham, né? A opinião de vocês, fala aí nos comentários, né? Aqui no simulador, o Su-57 e o Gripen acabaram com o F-35. Muito linda essa imagem, olha só. Agora o Gripen vai retornar para a base. Tá? A batalha aérea acabou, pessoal. Agora é briga entre embarcações, né? Como eu não posso fazer uma batalha de níveis colossais como seria na vida real, né? Seria uma doideira, né? É o míssil Brahmos da Índia, né? A Índia faz parte do BRICS, né? Seria o Sukhoi 30 da Índia mandando o míssil Brahmos, seria os F-35 com o míssil Harpoon, né? E talvez os F-18 com o míssil Harpoon também, seria muita doideira, né? E simplesmente não tem como eu fazer isso aqui no simulador. Teria também os aviões da China, né? O J-20 também estaria aqui, vale lembrar, né? O J-20, o caça de quinta geração da China, né? Então esse continente aqui pode ser representado, né, do lado do BRICS, pode ser representado pelas ilhas artificiais da China, né, a batalha no Pacífico, pode ser representado pelos aeroportos no Brasil, né, a batalha pela floresta amazônica, pode ser representado pelos aeroportos da Rússia, né, a batalha no Mar do Norte ou em Vladivostok. No Mar Negro não pode ser, porque a Turquia fechou o Mar Negro para embarcações, né, para embarcações de guerra. Então não pode ser no Mar Negro. Então é isso aí, pessoal, vamos ver o Gripen pousar aqui. Essa é a primeira parte. A segunda parte vai ser batalha entre as embarcações, vai estar aqui no canal amanhã, né. Então, hoje é sábado, vocês curtiram a batalha aérea do BRICS vs OTAN, e amanhã já vai estar a batalha entre as embarcações. Míssil antinavio pra caramba, e vamos ver, né, se os mísseis antinavio vão superar os mísseis antiaéreo de ambos os lados, né? E talvez a batalha acabe com os canhões, né? Assim como foi na Segunda Grande Guerra, né? Então assim, pessoal, espero que tenham curtido. Vamos curtir aqui o pouso do Gripen. E também quero ver o pouso do Sukhoi Su-57. E, manos, modéstia à parte, foi de lavada, olha só. Ó, lancei 20 Sukhoi Su-57, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Só foram perdidos 8 caças, pessoal. Vamos ver os Gripens. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 6 Gripens apenas caíram, pessoal, né? Então foi uma vitória de lavada. O BRICS destruiu realmente a OTAN no combate caça contra caça. Olha só o Gripen pousando, que legal. Força Aérea Brasileira. Esse aqui gastou todos os mísseis Meteor. Pra frente, cara. Muito legal o Gripen do Brasil. E aqui está o Sukhoi Su-57 pousando. Olha só que legal. Ele usa paraquedas, não sabia. Muito top. Lindo caça. Então sim, pessoal, espero que tenham curtido. Deixa um like aí se curtiu. Se inscreve no canal se quiser assistir mais vídeos como esse. Deixa um comentário falando o que vocês acharam dessa simulação, né? Se seria assim na vida real ou não.
E não esqueçam que amanhã tem a continuação desse vídeo, a Batalha Naval.